Indiscutivelmente, do ponto de vista até biológico, talvez nenhum outro ser tenha desenvolvido uma capacidade de adaptação às circunstâncias maior do que o homem e a mulher. A adaptação no ser humano é um elemento apenas para o que eu chamo da sua inserção. Quer dizer, qual é a distinção que eu faço entre adaptação ao mundo e inserção no mundo? A distinção é a seguinte, é que na adaptação há uma adequação, há um ajuste do corpo às condições materiais, às condições históricas, sociais, geográficas, climáticas, etc. E na inserção, o que há é a tomada de decisão no sentido da intervenção no mundo, numa posição crítica de quem se assume como sujeito da história, revela a superação da posição inicial da adaptação, da adequação, inclusive como uma forma de defesa.
Agora, como é que Deus mora? Numa casa que tem um quarto só que é fundo. É banheiro, é sala, é quarto de dormir, é tudo, com os cachorros de lado. Quando nós chegamos em casa, então, 8 horas da noite, 7 horas da noite, os meninos estão indo de atrás, porque eu não comia muito bem. Estão sujos, não tem nada para tomar banho. Porque a gente não tem banho, nem tem chuveiro elétrico, não tem nada, assim, solto em casa. Os meninos estão com fome, chateados, cansados, aborrecidos, impertinentes, e nós não podemos deixar de dormir, porque no dia seguinte, às 4 horas da manhã, a fábrica fica para acordar o bairro inteiro. E é isso mesmo. As fábricas despertam a cidade, não é apenas os operários. Mas o que é? Agora, como é que o senhor vai querer que, com uma situação como essa, a gente tenha cuidado do que o senhor quer? Nós somos homens e mulheres seres inacabados, mas com uma diferença radical em face do inacabamento das árvores e inacabamento dos outros bichos, por exemplo. E no momento mesmo em que nos tornamos capazes de nos saber inacabados, seria uma imensa contradição se ao mesmo tempo não nos inseríssemos num movimento que é permanente e que é um movimento de busca, um movimento de procura. Eles estão sentindo a aprender a aprender, não deixar nós todos virados.
possa viver uma paz e chuveira de graça, que a gente recorra, creio que o justo Pedro não se paga com o justo, não se cobra a vingança, nem de mim. Para que se obtenha um mínimo de transformação. Eu recuso qualquer posição fatalista diante da história e diante dos fatos. Eu não aceito, por exemplo, expressões como é uma pena que haja tantos brasileiros e tantas brasileiras morrendo de fome, mas, afinal, a realidade é essa mesma. Não, eu recuso como falsa, como ideológica essa afirmação, nenhuma realidade é assim mesmo. Toda realidade está aí submetida à possibilidade de nossa intervenção nela. Para mim, uma das preocupações minhas, uma das razões de minha luta, uma das razões de minha presença no mundo é exatamente a de que, como educador, eu posso contribuir para com a assunção crítica da possibilidade da passividade, para que se vá além dessa passividade no que eu chamo de posturas rebeldes e de posturas criticamente transformadoras. Na busca, no processo de busca da completude dessa vocação do ser mais, nos perdemos também.
Quer dizer, estamos, há uma indiscutível possibilidade de distorcer o processo de busca do ser mais, e a essa distorção eu chamo de desumanização. A desumanização é um acidente trágico a que nós estamos sujeitos num processo de buscar a nossa humanização crescente. O que nós temos pela frente é exatamente essa caminhada em que ser e deixar de ser se embatem. Haverá sempre a possibilidade das trágicas desistências de ser. A grande tarefa nossa de passar pelo mundo é exatamente a da briga constante, permanente, pela busca do ser mais. Eu estou absolutamente feliz por estar vivo ainda e ter acompanhado essa marcha que, como outras marchas históricas, revelam o ímpeto da vontade amorosa de mudar o mundo. Eu morreria feliz se eu visse o Brasil cheio em seu tempo histórico de marchas. De marcha dos que não têm escola, marcha dos reprovados, marcha dos que querem amar e não podem, marcha dos que se recusam a uma obediência servil, marcha dos que se rebelam, marcha dos que querem ser e estão proibidos de ser. Eu acho que, afinal de contas, as marchas são andariagens históricas pelo mundo. O meu desejo, o meu sonho é que outras marchas se instalem nesse país. Por exemplo, a marcha pela decência, a marcha pela superação da sem-vergonhice que se democratizou terrivelmente nesse país. Quer dizer, eu acho que essas marchas nos afirmam como gente, como sociedade, querendo democratizar-se. Eu não posso chegar lá a não ser a partir de cá. E se aqui é exatamente o ponto em que eu me acho para falar de lá, então é daqui que eu parto e não de lá.